Tem gente comprando alho, outros folhagens, alguns frutas. E ele continua lá na gôndola, sozinho, abandonado. Será que tem uma explicação para tanto desprezo? Caro demais, né? Muito caro. Assusta? Demais, demais. Tomate a quase R$ 11,00 o quilo. Há uma semana já estava caro, mas não era tanto assim. Ué, semana passada o tomate estava R$ 7,99, né? O comprador foi hoje comprar o tomate está com o preço mais acima, né? Estamos vendendo hoje de R$ 10,99. Anitta está com um carrinho cheio de folhagens. Só um saquinho de tomatinho doce para decorar a salada. Compre em menor quantidade, tenta usar em menos receitas ou preparações, né? Mas por que será que o tomate entrou em cena de novo como vilão da salada? A gente sempre sabe que isso acontece. Dessa vez tem pelo menos três motivos. Calor demais que fez em dezembro e janeiro. Bactéria que deu prejuízo para as plantações e também o alto custo de produção que fez muito produtor desistir do cultivo. Daí só restam poucas alternativas. Eu acho que a gente tem que tentar driblar essas crises, né? Substituindo uma verdura por outra, momentaneamente, ficando até mesmo sem o uso dela, mas devemos fazer isso. E enquanto a lei da oferta e da procura não funciona, o jeito é fazer a salada de outro jeito. Pepino, couve, brócolis, mas... Mas tomate não. Tomate não, não dá.